Eu sou Margarete, trabalho em Iniciação Científica como Service Office Agent. Sou formada em Secretariado Executivo Bilíngue pela Universidade Católica no Brasil. Na Espanha, eu fiz 2 mestrados, sendo o último Marketing Digital e E-Commerce. E graças aos conhecimentos que adquiri em ambientes multiculturais, me possibilitou abrir as portas para empregos em multinacionais. Em 2019, eu recebi um e-mail perguntando se eu queria participar de uma entrevista de trabalho. Eu disse a mim mesmo que não era o momento, era o pior momento, porque eu tinha um contrato permanente numa empresa alemã e não era o momento para as novas aventuras. Mas eu sou muito curiosa, intuitiva, e eu tenho uma voz interior que falou muito alto nesse momento. Em menos de uma semana, aos 23 anos de idade, eu quebrei o tabu que pessoas com mais de 50 anos não conseguem emprego. A ISAS acreditou em mim e apostou na minha capacidade, e eu nela. O departamento que eu trabalho é formado por profissionais muito experientes e meus colegas levam trabalhando na empresa mais de 20, 35 anos. E é uma demonstração de que a ISAS é uma empresa que cuida dos seus colaboradores. E eu me sinto confortável, apesar de ter poucos anos na empresa, pois posso aportar meus conhecimentos que adquiri em ambientes multiculturais e multinacionais. Meu hobby sempre foi ler publicações científicas. Quando eu vejo, meus olhos brilham. Logo depois que eu comecei a trabalhar, houve uma demonstração de um dos equipamentos que a ISASA Científico vende e distribui. Aí eu percebi que são estes mesmos que permitem os cientistas e investigadores a realizar os estudos que eu tanto gosto de ler. Isso me fez sentir gratidão por estar em uma empresa que contribui para o desenvolvimento da ciência e o bem-estar social. Um conselho que eu dou para os jovens: nunca paramos de aprender. Quanto mais estudamos, mais descobrimos que ainda há coisas por saber. Meu filho sempre me viu estudando e lendo muito. Hoje a minha neta tem o mesmo exemplo vindo dele. Pois eu digo aos jovens que também leiam o contraditório, para que possam sempre formar sua própria opinião. Que apesar de toda a tecnologia, sejam curiosos e aprendam a ouvir a sua voz interior.